Olá, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou mostrar para vocês como que eu pinto morango e colocar aqui um detalhe de uma florzinha. Então, para essa florzinha aqui, a gente vai pegar um pincel com cerdas menores para fazer o miolinho dela. E por que que eu vou fazer a flor primeiro? Porque ela tá embaixo aqui do morango. Então, pro miolinho dela, a gente vai usar o amarelo ouro. Esse aqui é aquele pano de prato que a gente já vem pintando ele. Eu estou fazendo por partes, porque assim o vídeo também não fica tão longo e nem tão cansativo para vocês. Depois do amarelo ouro, a gente vai pegar um pouquinho de caramelo. Aqui nessa parte de cima, eu quero luz. Aqui eu quero sombra. Então, você vai pegar pouquinha tinta no seu pincel e vai colocar um pouquinho só aqui, ó, na parte de baixo. Feito isso, você limpa seu pincel lá no seu paninho e faz esse movimento circular. Faz isso e deixa. Agora, a gente vai pegar esse outro pincel aqui. Eu tô usando esse aqui do cabo vermelho da Condor, e o tamanho dele, esse aqui é o número, esse primeiro aqui que eu usei é o da série 421, o número 2, e esse que eu tô usando agora aqui é o da Condor 400, série 421, número 4. Aí eu vou pegar aquele branco de misturinha que eu já ensinei aqui pra vocês, tá? Essa florzinha não tem segredo nenhum. Então você vai pegar de um lado aqui do seu pincel, você vai pegar tinta branca, molha lá na sua misturinha ou no seu branco, e você vem e coloca sua tinta. Coloca aqui, olha, tinta sempre para fora, e aí você faz esse movimento e puxa para o centro. Molha seu pincel na tinta. Essa flor é uma florzinha simples, não precisa se preocupar. Agora a gente pega novamente o pincel menorzinho, que a gente vai fazer essa outra pétala que tá nessa parte aqui. Feito isso, você deixa ela secar. Enquanto ela seca, a gente vai fazer o nosso morango. Então, a gente vai precisar para o morango o ocre ouro. Vamos precisar do vermelho vivo. Vamos precisar do vermelho tomate e do púrpura. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é esse morango aqui, que ele tá atrás desse. Ele tá embaixo. Então, a gente vai pegar o nosso ocre ouro. Molha seu pincel lá. E eu vou colocar no centro aqui da minha pintura, do meu risco, e vou levando essa tinta para as bordas, mas sem encostar totalmente ela aqui. Pode pegar um pouquinho aqui em cima da sépala do morango, não tem problema. Aqui a gente vai querer um ponto de luz, então aqui eu vou colocar um pouco mais do ocre ouro. Feito isso, a gente vai pegar o nosso branco. Novamente, estou usando o branco da misturinha, mas se você não tiver, você usa
o seu branco aí que você tem. Você vai molhar o seu pincel no branco. Você vai colocar um ponto de luz aqui, olha. Assim mesmo. E aí, com o seu pincel, você vai puxando esse branco. Aqui eu vou querer que ele fique mais claro. Feito isso, você vai pegar o seu vermelho vivo. Viu que a gente não encostou o acrioro aqui nas bordas do nosso morango? A gente vai colocar esse vermelho vivo aqui sem encostar nesse risco aqui, porque a gente ainda vai vir com outra tonalidade. E você vem fazendo movimentos circular, sem tampar aqui esse meio, tá? Mais um pouquinho, sempre pouca tinta, não tenha pressa. Feito isso, a gente vai pegar agora o vermelho tomate. E agora sim, a gente vai molhar o pincel na tinta e a gente vai fazer trazer essa tinta aqui, olha. Próximo ao risco, fazendo o um movimento circular. Agora a gente vai pegar um pouquinho do púrpura e vamos colocar aqui a tinta sempre virada para o risco. Esse morango a gente vai querer ele um pouquinho mais escuro porque ele tá embaixo. Agora você lava seu pincel. Pega seu branco novamente. Você vai fazer a mesma coisa. Você vai colocar um pouquinho do seu branco aqui. Faz essas batidinhas. E aí, com o pincel levemente, olha, você vem com esse movimento circular. Porque você quer dar uma luz aqui no seu morango. E agora a gente espera aqui secar. Depois que a gente espera aqui secar e a gente faz a sepla, tá? Eu precisei dar um pause por conta do barulho, mas a gente tá retomando aqui a nossa pinturinha. Então agora a gente vai para esse outro moranguinho aqui. Então a gente vai fazer quase a mesma coisa desse aqui. A diferença é que esse tá embaixo, a gente deixou aqui um pouquinho mais escuro e esse vai ser um pouquinho mais claro. Então a gente vem aqui com o nosso ocre ouro. Lembra que a gente estava usando ele? Com movimentos circular. Fazendo isso, você faz com que sua tinta penetre no tecido também. É
reparem que eu não chego a encostar a tinta aqui, olha, nas bordas do nosso moranguinho. Feito isso, vamos pegar o nosso branco. Você molha seu pincel na tinta. E aí a gente vai colocar o branco aqui. E aí a gente vem fazendo esse movimento. Um pouco de branco aqui. Reparem que eu não lavei o meu pincel, tá? Usei ele com o ocre ouro. Feito isso, a gente vai pegar vermelho vivo. Você vai molhar o seu pincel. E a mesma coisa, eu não vou encostar ele aqui. Você vai pôr seu vermelho vivo aqui e vai fazendo esse movimento aqui, ó. Misturando uma tinta com a outra. Reparem que fazendo isso a sua pintura não fica marcada. Aqui onde a gente passou o branco, a gente vai passar aqui de leve. E aqui também. Nessa parte aqui eu encosto o meu vermelho vivo perto do risco. Feito isso, vamos pegar o vermelho tomate. Lembrando que essa aqui é uma pintura simples para iniciantes, tá? Tem morangos aí muito mais elaborados. Agora com o vermelho tomate, você vem mais perto aqui do risco, olha. Aqui é uma pintura simples para iniciante. Agora vamos pegar um pouquinho do púrpura. Você vai molhar seu pincel na tinta bem pouquinho. E aqui a pera estaria por cima desse, então aqui a gente vai ter um pouquinho de sombra. E um pouquinho de sombra aqui. Feito isso, você lava seu pincel. Você pega seu branco novamente. Lembra que a gente deixou esse ponto de luz aqui? Você vai molhar seu pincel na tinta. Vai dar uma batidinha nele aqui. E aí você vem fazendo esse movimento circular, empurrando essa luz para o resto do seu. Mas não todo. Vejam que é só um ponto. Eu só quero um ponto de luz aqui. Eu não vou passar aqui onde eu escureci, tá? Um pouquinho a tinta no pincel. A gente dá uma luz aqui, ó. E um pouquinho de luz aqui. Ok? Agora, antes da gente fazer a sementinha dele, a gente vai pegar o nosso verde oliva. Verde oliva. Se você quiser, tá fazendo o que eu vou fazer aqui antes, você faz. Se não, não tem problema. Aqui eu vou pegar meu pincel de contorno. E eu só vou dar uma arrumadinha aqui, olha, no risco aqui da
da cepa. Porque aqui a gente vai pintar. Se você quiser fazer esse processo aqui antes de colocar a cor vermelha do morango, é até melhor que você não perde seu risco, tá? Por isso que eu estou fazendo isso agora, porque eu não contornei antes e o meu risco aqui ficou um pouquinho muito claro, né? Para mim tá vendo exatamente onde está o risco. Reparem que aqui eu já tinha colocado aqui, olha, mas não tem problema algum, tá? Agora a gente vai pegar o verde pistache. Agora temos o carro dos churros passando com uma musiquinha. E a gente reza para não dar direitos autorais se um dia chegar monetizado, não é verdade? Verde pistache, você vai preencher a sépala. Às vezes você acha que é tão difícil pintar e não é. Você só precisa se dedicar na sua pintura, ver o que você mais gosta. Tem pessoas que só gostam de pintar fraldas, pessoas que só gostam de pintar pano de prato. E aí tem aquele porém, tem pessoas que pintam pano de prato, mas tem algumas que só gostam de pintar fruta, outras pessoas só gostam de pintar flores. E aí você precisa se encontrar, o que que você gosta? Você gosta de pintar um pouco de cada coisa, como eu? Ou você gosta de pintar algum risco específico, por exemplo, só fruta, só flor? Aí agora a gente vem aqui com o nosso verde oliva e a gente vai colocar de um lado só da nosso risquinho. De um lado aqui, olha, a gente vai colocar o verde oliva e de outro depois a gente vai colocar o branco. Reparem que não é perfeita, né? A cepa desse risco aqui. Mas lembre que você está fazendo uma pintura em tecido. Não é uma pintura realista. Mas quando uma pessoa olha, ela consegue identificar o que é que você pintou. Se você quer evoluir na sua pintura, você precisa se dedicar. Um pouquinho agora de branco. A gente não colocou o verde oliva de um lado? Aí agora a gente vem com a luz, que é o branco, de outro. O que é sombra?
A sombra é quando você vai usar uma cor escura em um ponto aqui da pintura. Por exemplo, aqui, olha, é sombra. Então eu usei o verde oliva. Agora aqui eu estou usando a luz. O que que é a luz? É um ponto mais claro e a gente está vindo com o branco. E esse efeito depois que seca fica muito bonito. Um pouquinho de tinta no pincel. E aí é só você seguir onde você colocou a cor escura de um lado, você coloca uma cor clara de outra. Isso é o jogo de luz e sombra que você faz na sua pintura. Por isso que você, que é iniciante, tem que sempre estar pegando aí, eu não falo para copiar, mas pega uma pintura que já esteja aí colorida para você se guiar nas cores. Aqui, por exemplo, teria alguém que iria pintar um morango e é só simplesmente jogar uma cor vermelha, uma cor só. Aí agora é só a gente vir arrumando aqui o nosso detalhe aqui da. E aí a gente vai fazer esse contorno só do lado da onde a gente colocou a cor mais escura. Que é o verde oliva, olha. Só de um lado a gente faz esse detalhinho da folha. Feito isso, você lava seu pincel. Lembra da florzinha aqui que nossa que já secou? Aí agora a gente pega o nosso branquinho de novo e o pincelzinho e a gente vai só retocar esse branco aqui. Que é bem pouquinha tinta. Agora a gente vai pegar o pincelzinho de contorno. Vamos pegar a cor sépia. E a gente vai colocar um pouquinho, olha, pouquinho de tinta no seu pincel de contorno. Você vai só colocar um detalhezinho aqui de umas bolinhas bem suaves, olha. E aí você puxa um tracinho assim somente para separar. Feito isso, você pega seu branco e aí você coloca uns pontinhos brancos aqui também. Feito isso, aqui no nosso moranguinho, a gente faz um cabinho nele. Passando aqui, ó, por cima da nossa florzinha que acabamos de fazer. Fazemos um outro detalhe aqui. Aí pegamos o branco, fazemos a mesma coisa. Você vai passar aonde você já tinha colocado ali o seu sépia. Aqui a gente já pode fazer um detalhe. Não requer muita prática. Depois aqui a gente vai colocar mais um, mas eu vou fazer depois no outro, porque eu vou fazer um outro vídeo falando das peras.
Agora a gente vai pegar esse pincel ainda de contorno. Vamos estar pegando a nossa tinta púrpura e a gente vai fazer a nossa sementinha. Você vai molhar seu pincel de contorno. E aí você vai fazer como se fosse uns pinguinhos assim, olha. De baixo para cima. Por que não comprido? Porque se você pegar lá a fruta morango, as pintinhas dela não é preta. Ela tem alguns pontinhos. Algumas sementinhas amarelinhas. Sim, amarela, mas a gente tá usando o púrpura, porque já já vocês vão ver mais um detalhe que a gente vai colocar aqui. O ideal agora é esperar secar. Depois que o seu tiver seco, que o meu aqui vocês estão vendo que não tá, você vai pegar a cor ocre ouro com o mesmo pincel. Você vai molhar lá pouquinha tinta no pincel e você vai colocar uns pinguinhos aqui em cima desse púrpura, porém você não vai cobrir todo o púrpura. E essas pintinhas vão dar um detalhe todo especial no seu moranguinho depois que ele estiver seco. Você pode até fazer algumas com esse aonde não tem o púrpura, que ele dá um detalhezinho bem suave, como se fosse outras sementinhas. Feito isso, espero sua pintura secar. E depois a gente vai para um próximo vídeo que vai ser fazendo a pera. Agora eu vou mostrar para vocês como tá ficando o nosso pano. Esse aqui foi o que a gente acabou de fazer. Esses aqui eu já tinha feito, que eu fiz igualzinho como esses aqui que eu ensinei. Aqui já tá seco e aqui tá molhado que a gente acabou de fazer. Assim que secar, ele vai ficar assim. Eu já fiz essa pera e agora eu vou fazer essas duas aqui no próximo vídeo com vocês, tá bom? Para quem me acompanhou até aqui, muito obrigado. Se você gostou, deixa seu joinha. Se você for novo, se inscreva. Ativa o sininho, toda vez que eu tiver vídeo novo, você vai receber. E a todos que estão me acompanhando, quem está chegando, fiquem todos com Deus.